próximo ao trevo de Simonésia, um motorista morreu depois que um carro de passeio capotou na MG 111, né? O veículo seguia entre Simonésia e Santana do Manhuaçu, onde nas proximidades de um pesque-pague, o condutor perdeu o controle. O carro saiu da pista e capotou, caindo em uma ribanceira, né? Equipes dos bombeiros de Manhuaçu e também da Polícia Militar Rodoviária, né, foram acionados para o atendimento à ocorrência. Olha lá, despenhadeiro que o carro caiu. Como é que a gente vai falar de sobrevivência num acidente assim, né, gente? A gente tá vendo também socorristas do SAMU lá, ó. Aí, olha como é que o veículo ficou, Jairão. Desceu a ribanceira, dando pancada em cima de pancada lá. Tá bom, não dá nem pra saber que marca de carro que é. Qual o corpo humano que resiste isso? Nossa, Deus, como que tem essa...